Oi, meus amores, olha só, hoje o meu bate-papo vai ser com muita música. Começa agora, Lisa Leve e Solta. Ao meu lado, MC Dentinho, olha aí. Tudo bem? Querido, vem aqui. Tudo bem com você? Tá graças bem? A Deus, muito bem. Olha, hoje a gente tá num lugar muito bacana, ó, cercado de vários amigos. Verdade. E eu acho que é muito legal quando a gente encontra amigos, verdade, né? Verdade. Um amigo deles de hoje é o Wagninho. Wagninho é amigo de muitos anos. É. Muitos e muitos anos. É, que vocês já fizeram uma parceria juntos. Já fizemos o meu primeiro CD. Nem lembro. Meu primeiro CD solo. É. O Wagninho cantou uma música comigo. Sim. E agora eu tô fazendo meu 23º trabalho. Quando você faz o seu 23º trabalho, você olha pra trás. E você, como é que você começa a lembrar de tudo? Você fala, cara, foi uma jornada difícil, mas valeu a pena? Valeu a pena, valeu a pena. Valeu a pena. Muito a pena. É. Por tudo que você já passou. Valeu. É. Valeu. Ah, hoje o funk tá muito melhor do que antes ou não? Eu acho que consequência, o funk de hoje é consequência do funk que a gente fazia lá atrás. É. Você acha que foi um dos percussores de você? Sim, São Paulo fui o primeiro, né? O primeiro MC, eu fazia parte da dupla Nando Dentinho. Sim. A gente começou a gravar nos anos 90, no início dos anos 90. E a gente foi percussor aqui em São Paulo de tudo. Hoje eu sinto, fico feliz de ver esse resultado, o Brasil inteiro curtindo funk. Eu sei que aqui em São Paulo, quando eu chegava em algum lugar, falava de funk, as pessoas torciam o nariz. Não, funk não, nunca vai ser uma realidade. As rádios que falavam que jamais tocariam funk, hoje tem funk na programação. Em todos os lugares. Então eu fico muito feliz de ter iniciado esse trabalho aqui, né? E de São Paulo ser o pioneiro, né, de tudo isso. É. Vale, mas você sente a falta de mais oportunidades como músico, por exemplo? Eu acho que assim... Hoje o funk tá cada dia subindo mais, né? Eu comecei tocando pagode, né? Uhum. Assim, cada dia aprendendo. Eu acho que no Brasil, o investimento para o músico, para a música em geral, para a classe artística em geral é muito precário. Sei, sei. Né? Você, depois de um tempo, você se converteu ou ainda está convertido? Não, eu sou convertido, tô na igreja, mas eu continuo com o meu trabalho secular. A gente voltando agora, retomando agora, fazendo esse trabalho de funk das antigas. Porque Eu tava na igreja, todo mundo, poxa, mas você tem que cantar. Eu só cantava, tava fazendo só igrejas e tal. Sim. Pessoal, poxa, mas você tem que vir na casa, tem que começar a fazer shows. A gente começou e aí tivemos a ideia de vamos fazer esse projeto chamado Funk das Antigas. Tá, mas... É o funk dos anos 90, é o funk 90. É o melhor, né? Porque a gente pode dizer que é o melhor, que é o que a gente canta, que dança, todo mundo canta, né? Todo mundo canta. Todo mundo canta os funk dessa época, que era muito gostoso. E era mais saudável, você não acha? Sim, a gente não vinha falando palavrão, não vinha fazendo apologia, sempre vendo as pessoas dançar, querendo que as pessoas curtissem. E eu fico feliz hoje desses clássicos, né, posso dizer assim. Sim. Até hoje nos casamentos, nos aniversários de hoje em dia, são as músicas mais tocadas, né? São as mais tocadas. Agora, vamos falar de Rio de Janeiro, vamos gente. Lá. Rio de Janeiro, que também o funk domina, né? Sim. Mas muitos funkeiros do Rio de Janeiro estão saindo de lá e estão vindo para São Paulo. Porque estão dizendo que não tem muito espaço. Olha, gente, isso foi uma declaração que eu escutei deles, tá? É, não tá tendo mais espaço. Tantos funkeiros no Rio de Janeiro e vindo pra cá. Você acha que aqui tá ficando melhor que lá? Olha, pra mim sempre foi. Porque assim, aqui era... Eu sempre trabalhei muito em São Paulo. São Paulo, Paraná, Santa Catarina, Porto Alegre, ali, Rio Grande do Sul. Então eu trabalhava demais, né? E Rio de Janeiro... Eu trabalhava no Brasil inteiro, né? Assim, sim, sempre trabalhei no Brasil inteiro. Então, eu sempre vi que os funkeiros sempre vieram para São Paulo, até porque tem muito mais casa noturna, tem muito mais casas de show, sim, tem muito mais espaço para trabalhar, tanto não só na capital, mas no interior. Então, assim... Entendi. O que é que te deixa indignado na música? O que me deixa indignado? A discriminação de todos os gêneros. Com gêneros musicais, com todas as discriminações, eu fico indignado. Isso faz você abrir a boca até no palco? Sim, com certeza. É, você fala mesmo, não tem isso? Não, tem. Tem pava na língua? Não. Não. Por isso a gente tá aí, né? 33 anos de trabalho, 33 anos de carreira. 33 anos de carreira 33. Não é pra todo mundo, né? Eu acho, se eu não me engano, já nos 34, que eu comecei em 85, então... Nossa, nossa. E mais uma última coisa, dá pra ficar rico com funk? Dá pra gente viver, né? Dá pra viver. Vai ter que trabalhar muito, porque ele tem 3 filhos, gente. Nossa senhora, tem 3 filhos. 2 meninas e 1 menino.
que já trabalha contigo, inclusive. Sim, eles trabalham comigo. A Tawane já tem a carreira dela. Cantora também. Cantora, já vem fazendo um funk pop muito top. Vem já trabalhando já o Brasil inteiro também, lançando música nova. Rafael já é produtor de videoclipe, já tem, trabalha comigo, já tem as produções, já tem o trabalho dele, já é casado também. Mas era isso que você queria? Que eles seguissem carreira artística? Ah, eu sou muito feliz, né? É. Com isso, com, tanto eu e minha esposa, com o resultado dos nossos filhos, né? Mesmo que por uma estrada tão árdua, tão difícil também. Muito difícil. Você disse, então vai. Não. Segue aí. É assim, foi acontecendo, né? Dia a dia, a Tawane começou a cantar muito cedo, com 14 anos, já fez o primeiro show dela. Ela, pai, é isso que eu quero, mãe, é isso que eu quero. E tá aí, o Rafael sempre gostou dessa tecnologia de câmera, de produção, mas produção de vídeo e tal. Poxa, ele se identificou com isso. E orgulho, né? Poxa, hoje orgulho. Hoje trabalha no produziu meus videoclipes, né? O último videoclipe que eu fiz, Casal Feliz, foi produção dele. Fez parte da produção do meu DVD. A direção musical veio do meu genro, do Hugo. Então, assim... Hoje a família inteira tá ali. Já facilitou, um genro que sabe tudo, já pega... Ele já trabalha, já vem fazendo produção musical, né? É. Já vem, já tem uma vasta experiência na produção musical. O Rafael já tem uma experiência também com o que ele vem fazendo, a Tawane. Então, assim, me ajuda muito. Hoje meus filhos agregam muito ao meu trabalho. Agora eu vou falar de algumas artistas que estão aí, algumas artistas de nome que todo mundo conhece também. Sim. Né? Como Anitta. Como é que é a Anitta? Você vê hoje a Anitta? Você acha que ela deixou de ser uma cantora de funk e se tornou uma cantora pop? Eu vejo assim, devido aos trabalhos que ela começou no funk, MC Larissa. MC Larissa. Quem não lembra de MC Larissa? E aí veio se destacando, cada dia ganhando mais espaço no cenário musical. Ela chegou num patamar que temos que aplaudir porque, poxa... Sair de uma periferia, de uma música feita na periferia, sim, ganhar o mundo como ela ganhou, sim, tem que aplaudir ela, Ludmilla, Nego do Borel, poxa, Livinho que tá aí, Guimê. Sim. Acho que a gente tem que aplaudir esses grandes que estão aí hoje, e porque é dando sequência naquilo que começou lá atrás, aquilo que começou pequenininho, sem pretensão de grandes coisas. Falavam que São Paulo jamais ia curtir funk. Hoje é difícil você passar numa rua e não ver ouvir um funk. É verdade. Então o mundo inteiro hoje a gente pode se dizer que... Tá, e a violência funk no baile funk? Olha, eu acho que a violência tá no baile funk, tá no pagode, tá no sertanejo, tá nas baladas eletrônicas, a violência está no Brasil em modo geral. Não acho que não é diferente de um baile ou de outro, eu acho que tá em geral. Tá, apesar de nos funk ter aqueles fluxos, Porque, na verdade, não sei, acho que você há de concordar comigo, que tem aqueles bailes nas ruas, né? Sim, é os fluxos, chama os fluxos. E os fluxos, né, que a gente precisa deixar um pouco mais claro isso para as pessoas, onde existe o fluxo. E tem essa coisa da droga, tem essa coisa da bebida, inclusive com menores. Como é que você vê em relação a isso? Tem a ver com o funk mesmo? Olha, é isso que o funk prega? Até o que você falou de funk, né? Eu fui dependente químico 30 anos. Sim. Eu não conhecia as drogas no funk. Eu conheci dentro de uma escola. Interessante isso. Dentro de uma escola. Eu fui dependente 30 anos, usuário de cocaína 30 anos. No auge da carreira eu larguei tudo, morei na rua. E o funk não influenciava o uso. Hoje, não só pessoas que estão no funk, estão no fluxo, mas pessoas no modo geral de todas as classes sociais estão usando droga. Entendi. E no caso, você hoje está limpo? Há 12 anos. Há 12 anos eu não uso nada. Hoje nós viajamos o Brasil, nós temos uma palestra chamada de Ganão a Violência. De Ganão a Violência, Elimine as Drogas. Um Grito de Socorro, o título da palestra. Qual nós viajamos o Brasil inteiro fazendo essa palestra em salas de aula, nas escolas, a respeito das drogas. E inclusive os trabalhos que você faz também nos presídios. Nos presídios. A gente teve um trabalho agora em Belém do Pará. Duas semanas atrás a gente esteve em Minas, Divinópolis, fazendo um trabalho. Então a gente viaja o Brasil inteiro. A gente fez no Rio Grande do Sul, já fizemos em Manaus. Então assim, a gente viaja o Brasil inteiro fazendo um trabalho, tanto nos presídios quanto nas escolas. O Diga Não à Violência, Elimine as Drogas. Diga Não à Violência, é isso aí, gente. Muito obrigada. Eu que agradeço. Parabéns. Obrigado pelo seu trabalho. Vamos ver você cantando hoje, arrasando. Gente, sigam ele nas redes sociais. Qual é a rede social? Fala lá pra gente ali, ó. MC Dentinho. Instagram, @MC Dentinho, OF. Facebook, MC Dentinho. Todas as redes sociais,
só procurar MC Dentinho, adiciona lá, tá bom? Deus abençoe vocês, fiquem com Deus e curta aí, ó. Funk 90, funk das antigas, MC Dentinho. Ah, antes de tudo isso também, eu vou passar... antes de eu apresentar uma outra pessoa pra vocês, eu vou também falar das minhas redes sociais. @ Lisa Gomes Repórter, @ blog da Lisa e www.blogdalisa.com.br para as notícias e os famosos. É, quero muito aí agradecer ao Bar e Petisqueria Santa, opa, Matilde, né? Que esse lugar é incrível. Maravilhoso. Maravilhoso. Muito obrigada por ceder esse espaço pra gente poder conversar com os artistas. E claro que eu vou convidar sua filha para cantar junto com você aqui pra gente encerrar em grande estilo, né? É. Vem pra cá, Tawane. Olha, Tawane toda gostosa, hein, gente? Olha aí, Tawane fica aqui junto com a gente. Com vocês agora, Tawane, MC Dentinho. Já tô sabendo que você tá sem ninguém. Sem ninguém. Que terminou seu romance outra vez. Mais uma vez. Tá vendo quanto tempo a gente já perdeu. Já perdeu. Já te falei, ninguém te quer mais do que eu. Ixi, vai passar o sucesso do pai. Tchau, gente. Tchau. Beijão.